essa, como o professor Gerson disse, nosso curso de viola, a gente está desenvolvendo um trabalho também de ambientação da viola para a nossa cultura do repente, nordestina, da viola nordestina. Então a gente tem feito alguns trabalhos assim, de composições com essa temática do repente, procurando aprender com o toque do repentista, com o toque do baião. E agora nós vamos tocar uma música que foi inspirada nesse gênero do repente, que se chama De Repente, a música. E ela é tocada só praticamente numa harmonia bem simples, mas é uma música bem interessante de se tocar. Como esse imaginário da viola, ele tem muito a ver com o improviso. O interessante dessa música é que ela, por ser uma música de simplicidade harmônica, ela permite que a gente retorne àquela prática ancestral do rito, né? Então você pode brincar com a viola, você pode, tanto eu como ele, a gente improvisa nesse ritmo. Então permite a gente a vibrar no momento. E assim, aquela música que não vem pronta como um sanduíche. Ah, vou trazer o sanduíche pronto. É uma música que ela nasce dessa do rito, né? Que é praticamente que as nossas sociedades coletivas, sociedades tribais, todas praticavam o rito, né? Todos participavam do rito. Então é uma maravilha isso para esse trabalho da ritualização, né? Da improvisação. Para a gente, o improviso não é aquilo que está inacabado. Exatamente, o improviso é a permissão
a liberdade de cada um poder seguir seu destino, né? Então é maravilhoso. Vamos agora fazer com a rabeca e com a viola uma folia de reis. Thank you.
Agora, para terminar, nós vamos tocar uma música de composição que o rabequeiro, Roberto Rabequeiro, vamos tocar Cariri, composição dele. Já deve ser do passado indígena dele, eu acho que esse cabo já foi menino, viu? O tom é ré, bora. Parabenizamos o IFRN por esse maravilhoso trabalho que vem fazendo em prol da cultura. Esse espaço cada vez mais vem respirando cultura. As pessoas aqui cada vez mais vêm estando empolgadas, sendo levadas. É um movimento que as pessoas fazem ao mesmo tempo, também recebem muita coisa dessa arte aqui. E vida longa para o IFRN, para a nossa cultura potiguar, sempre para frente e para riba.